Hoje vou te mostrar, de forma simples e breve, como usar o Ho'oponopono com as 108 contas do Japamala. Esta prática tem como objetivo limpar memórias e reprogramar a mente. Por que limpar? Porque o nosso subconsciente está repleto de programas sabotadores, crenças limitantes sobre prosperidade financeira, amor, saúde, autoestima, sucesso e até sobre merecimento. Segure o Japamala nas mãos. Escolha um tema que deseja trabalhar. Por exemplo, dinheiro. Mentalize Deus, universo ou fonte. Ou seja, utilize o nome que você gosta de se referir para esta energia. Limpa em mim as memórias limitantes sobre o dinheiro. Agora, em cada conta, repita: sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Repita até percorrer as 108 contas. Essa repetição ajuda a dissolver memórias inconscientes e abrir espaço para uma nova energia de abundância, amor e equilíbrio em todas as áreas da sua vida. Agora vamos fazer as 108 contas do Japamala para dinheiro, mas você pode adaptar para um outro tema, conforme a sua necessidade no momento. Vou chamar a energia criadora de Deus, que é dessa forma que normalmente eu chamo mesmo, mas você pode chamar do jeito que você achar mais apropriado. Deus, limpa em mim as memórias limitantes sobre o dinheiro. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grata,
sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado,
sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe.
eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata, sou grato.
Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor me perdoe. Eu te amo, sou grata, sou grato. Se você gostou da energia do canal, inscreva-se, curta este vídeo, compartilhe. Desejo que você conquiste muitas bênçãos com o Ho'oponopono.